Olá, queridos amigos da Rádio Rio de Janeiro. É com grande alegria que damos início a mais um programa Educar para Crescer. Desejamos a todos vocês votos de muita paz, que vocês estejam bem em seus lares. E hoje nós estamos recebendo aqui no nosso programa o nosso querido amigo Felipe Mascarenhas, que não é mais de Porto Alegre, agora ele está morando aqui no Rio de Janeiro, né, Felipe? Seja muito bem-vindo. É verdade, Sheila. Demorou, né? Demorou, Mas mas chegou. finalmente. Que alegria estar aqui mais uma vez. Um olá também para todos os amigos e amigas da Rádio Rio de Janeiro. É sempre muito bom poder compartilhar das reflexões, estarmos juntos e hoje vai ser, com certeza, muito especial para falar das experiências da espiritualidade na obra de André Luiz. Vamos Isso. nessa. O tema de hoje são essas experiências, a espiritualidade na obra de André Luiz, não é? Com a ajuda do benfeitor Emmanuel, não é, Felipe? Que estará Certeza. conosco aqui nos ajudando a fazer reflexões importantes acerca dessa obra belíssima de André Luiz, psicografada pelo nosso querido Chico Xavier. E antes da gente começar, Felipe, nós gostaríamos de pedir aos nossos queridos amigos ouvintes, aos nossos queridos amigos internautas, que continuem colaborando conosco com o Clube da Fraternidade, que tanto tem nos ajudado, que é tão importante para a manutenção da nossa Rádio Rio de Janeiro. Em especial esse ano, né, que nós estamos comemorando o Jubileu de Ouro, são 50 anos de trabalho na rádio, de domingo a domingo, 24 horas por dia, levando a todos vocês informações, estudos, notícias, tanta alegria, falando do nosso Evangelho e da nossa querida doutrina espírita, abençoada doutrina espírita. Gostaríamos também de fazer um pedido muito especial a todos. Nós fizemos há poucos meses um programa aqui falando sobre o trabalho maravilhoso que a Casa Espírita, o Centro Espírita do Altivo Panfiro realizou e tem realizado junto às comunidades carentes. Depois, durante o nosso programa e um período depois, olha, o número de ajudas assim foi extraordinário. Mas as ajudas estão diminuindo muito e o número de assistidos só aumenta. Então, nós gostaríamos de pedir a vocês, amigos, quem puder manter a ajuda ao Centro Espírita do Altivo Panfiro, à obra social Antônio de Aquino, em Vargem Pequena, que vocês continuem colaborando. As pessoas estão passando fome, as pessoas estão muito necessitadas de ajuda. E nós contamos com a ajuda, com a colaboração de todos vocês. E sempre agradecendo, né? E mesmo aqueles que não puderem ajudar, as orações são sempre muito bem-vindas. Felipe, domingo agora, dia 12 de setembro, foi aniversário da nossa amada Alta de Souza. E nós gostaríamos de fazer essa homenagem a ela, trazendo uma poesia de Alta de Souza que sempre nos acalenta o coração. Você poderia fazer para a gente a leitura, então, de início do nosso programa? Com certeza, Sheila. Vou trazer aqui um poema de Alta de Souza no livro Parnaso de Além-Túmulo, Em Paz. Tanto roguei a paz consoladora durante os meus amargos sofrimentos, elevando a Jesus meus pensamentos, que recebi a paz confortadora. Sentindo-me feliz, ditosa agora, nessas paragens de deslumbramentos, onde terminam todos os tormentos que inundam de amargor a alma que chora. Jesus, doce Jesus, meigo e bondoso, quanto agradeço a paz que concedestes ao meu viver tristonho e doloroso. E desse lindo oásis encantado, canto de luz dos páramos celestes, bendigo o vosso amor ilimitado. Como sempre, Alta de Souza nos traz um conforto tão grande no coração, não é? Nossa, demais, Tem um demais. livrinho do Chico, né, psicografia do Chico, só de poesias da Alta de Souza. Quem
poder adquirir meus amigos. O nome é Alta de Souza mesmo, com várias poesias dela. É belíssimo, né, Felipe? É maravilhoso. Ela é realmente... Os poemas dela são, além de ser um poema maravilhoso que nos embala, são profundos, trazem reflexões, precisam ser estudados. Né? Maravilhoso. E, Felipe, hoje, então, nós vamos fazer esse estudo da obra de André Luiz. Não é? E, para começar, quais seriam as orientações do nosso benfeitor Emmanuel acerca do estudo dessa obra tão importante trazida pelas mãos do nosso amigo, do nosso querido Chico Xavier? Sheila, tu falaste agora, quando tu começou a falar, tu falou, teremos a ajuda do benfeitor Emmanuel na reflexão. E eu me lembrava, assim, quanto as obras de André Luiz, ele vai trazendo a sua experiência pessoal, a sua experiência de espírito imortal, na sua trajetória de reconhecer os planos da imortalidade, né? Nessa volta e nessa percepção de homem da Terra, reconhecendo-se como espírito imortal e fazendo uma trajetória de transformação, nós vamos vendo que, em verdade, ele vai trazendo para todos nós lições de muitos benfeitores espirituais. O André Luiz é como um intermediário de dezenas e dezenas de instrutores e benfeitores espirituais mais elevados que vão nos trazendo profundas lições, seja através das lições faladas, né, da parte mais teórica das lições, mas sempre com uma característica de prática. Isso é muito comum nas obras do André Luiz Schender. Eu queria destacar isso no começo, porque ele vai sempre ser um intermediário de benfeitores espirituais, trazendo a sua experiência pessoal, ele vai trazendo as lições de benfeitores da espiritualidade maior, como Clarêncio, como Félix, como Alexandre, como Gúbio e tantos outros que ele vai trazendo as experiências, e Emmanuel sempre nos prefácios, nos dando uma direção para os pontos centrais do livro. O Emmanuel, sempre no prefácio de cada um dos livros do André Luiz, ele vai dando as chaves dos temas centrais que o André vai abordando ao longo da obra. Então, sempre que nós formos buscar uma obra de André Luiz, o prefácio que o Emmanuel traz está indicando a orientação segura e aonde nós precisamos de ter mais atenção, estar atentos a perceber o que o André Luiz vai trazendo, intermediando as lições dos benfeitores. Então, a gente tem, né, a mediunidade de Chico sendo intermediário aqui na Terra e André Luiz servindo como intermediário, relatando as suas experiências, intermediário dos benfeitores da espiritualidade maior. E Sheila, no prefácio do livro Nosso Lar, que é o livro que vai abrir a série, a sequência de livros do André Luiz, o Emmanuel vai apresentar esse novo espírito que chega, que chegava na mediunidade de Francisco Cândido Xavier, se apresentando, mas o Emmanuel vai fazer um destaque especial. Ele vai dizer assim, que normalmente nos prefácios se apresenta o autor falando de algumas particularidades dele, relatando alguma biografia, trazendo traços característicos daquela pessoa. E o Emmanuel diz assim, aqui é diferente, porque nós aqui falamos ao espírito. Então, ele diz que o André ali precisava desfazer-se da sua personalidade no mundo, porque muitos familiares ainda estavam encarnados e, portanto, muitos ainda não preparados para reconhecer a personalidade que era, que havia sido o espírito André Luiz. Nós sabemos, André Luiz é um pseudônimo que foi dado pelo próprio benfeitor Emmanuel, né, quando sugere ao Chico que adotasse o nome do irmão que estava deitado ao lado dele, quando ele vai apresentar André Luiz, mas André Luiz era uma personalidade conhecida na Terra, tanto que o Emmanuel
avisa que ele precisaria ocultar-se naquele momento para que as lições centrais fossem exatamente não na personalidade que ele deixou na Terra, mas nas experiências vividas. E aí já tem uma lição importante, que nós possamos atentar muito mais para essas práticas, para a essência das lições vividas. Porque nós vamos ver nas obras de André Luiz esse constante apelo a trazer para a vivência prática cotidiana as lições, os ensinos do nosso mestre e amigo Jesus. Em vários momentos na obra, nós vamos vendo André lembrando lições do Evangelho quando ele presencia situações práticas, quando ele, precisando vivenciar uma determinada ação, uma determinada situação, ele recorda da lição de Jesus e fala quanto aquilo era a prática vivida. E o Emmanuel, ele destaca, ele, no, nesse, nessa apresentação, né, Novo Amigo, como ele intitula esse prefácio do livro. Aliás, o livro tem mais de um prefácio, tem o prefácio do Emmanuel, e depois tem o próprio André Luiz trazendo, mas depois a gente fala desse momento. O Emmanuel, ele vai destacar assim: reconhecemos que este livro está falando do André Luiz, do nosso lar, mas isso vai valer para todos os outros. Ele diz: reconhecemos que esse livro não é o único. Outras entidades já comentaram as condições da vida além túmulo. E vamos combinar, Chico, que o Emmanuel está sendo até humilde aqui, porque não havia tantos livros que falassem da vida no mundo espiritual à época. Havia já, claro, mas com a riqueza de detalhes, com a riqueza de experiências que o André vai trazer, ainda não. Então ele diz: entretanto, já muito desejamos trazer ao nosso círculo espiritual alguém que possa transmitir a outrem o valor da experiência própria, com todos os detalhes possíveis, à legítima compreensão da ordem que preside o esforço dos desencarnados laboriosos em ação no bem e bem intencionados nas esferas invisíveis ao olhar humano, embora intimamente ligadas ao planeta. Então, o que ele diz? Precisamos atentar para o valor da experiência individual que o André vai trazer. Então, não se fala aqui numa questão em teoria, em tese. Aqui, o Emmanuel está dizendo: nós queremos trazer a experiência prática do espírito, né? Conquanto seja uma particularidade, vai trazer a experiência do André, mas de forma que nós possamos trazer para a nossa vida com as adaptações e entender os mecanismos da desencarnação, da vida no mundo espiritual, da reencarnação, da lei de causa e efeito e os inúmeros princípios doutrinários que o Espiritismo nos traz através da experiência prática de alguém que chega ao mundo espiritual e vai aprendendo, e vai se transformando, se modificando. E Emmanuel vai destacar a forma de ter que lidar com os seus desafios interiores, de lidar com os seus medos, com as suas culpas, com os desafios que ele vai ter de lidar com a própria família, no aprendizado com outros aí, com outros amigos que ele vai fazendo, com outras famílias que ele vai conhecendo, mas sempre tendo de lidar consigo mesmo. Olha só, ele vai dizer assim: certamente que inúmeros amigos sorrirão ao contato de determinadas passagens das narrativas. Aí ele diz assim: o inabitual, entretanto, causa surpresa em todos os tempos. O que nós não estamos habituados sempre vai causar surpresa. Quem não sorriria na Terra anos atrás quando se lhe falasse da aviação, da eletricidade, da radiofonia,
E lá, a esse tempo, por exemplo, né, do homem com Estação Espacial Internacional, do homem indo à Lua, entre tantos outros, que nós acharíamos, talvez, estranho, absurdo. E aí, Sheila, considero que o Emmanuel vai entrar num ponto fundamental, especialmente para os tempos que nós atravessamos, para todos os tempos. Mas, nesses tempos que temos vivenciado nos últimos anos, o Emmanuel vai chamar a atenção para a necessidade de nós não só abraçarmos uma determinada crença, uma fé, mas para que façamos dela mecanismo de transformação interior real. Ele vai dizer assim: o Espiritismo ganha dilatada expressão numérica. Cada vez mais espíritas há. Isso ele está falando, Chico, no comecinho dos anos 40. Hoje há muito mais espíritas. Então ele diz: milhares de criaturas interessam-se pelos seus trabalhos, modalidades, experiências. Cada vez mais pessoas buscam centros espíritas, se interessam, né, pelos trabalhos, pelos estudos. Nesse campo imenso de novidades, todavia, olha só, não deve o homem descurar de si mesmo. Ou seja, nesse campo é preciso que nós compreendamos as consequências morais do conhecimento que o Espiritismo nos traz para a transformação de nós mesmos. Talvez nós fiquemos afoitos, almejando a transformação da sociedade, almejando a transformação fora, olhando para aqueles que não fazem essa jornada, ou que nós acreditamos que não estão fazendo essa jornada, e talvez esqueçamos da necessidade de transformação do nosso mundo íntimo. Então, Emmanuel vai destacar esse ponto, ele diz: não basta investigar fenômenos, aderir verbalmente, melhorar a estatística, doutrinar consciências alheias, fazer proselitismos e conquistar favores de opinião, por mais respeitável que seja no plano físico. Então, nós falarmos aqui, divulgarmos, é claro que divulgar o Espiritismo é fundamental. O próprio Emmanuel vai dizer que é a maior caridade que nós podemos fazer para o Espiritismo é divulgá-lo. E, no entanto, ele diz assim: não adianta só melhorar as estatísticas. Nós olhamos assim: olha, tem mais tantos milhões de espíritas no Brasil, ou tem mais tantos milhões de pessoas que se declaram cristãs. Ele diz: não, não é essa a questão. A questão é o quanto isso gera uma transformação moral em mim, o quanto isso gera no meu mundo íntimo uma sensação de paz, de serenidade, de confiança na providência divina, nas leis que regem o universo, na minha perseverante ação no bem. E aí ele vai dizer: é indispensável cogitar do conhecimento de nossos infinitos potenciais, aplicando-os, por nossa vez, nos serviços do bem. A ação no bem, porque uma das principais lições que nós vamos aprendendo, conforme vamos lendo André Luiz, é essa transformação que vamos vendo nele, se dar nele. Aqui em nosso lar, nós vamos ver um homem que chega ainda, que começamos a ver ele nas regiões de sofrimento, né, no umbral, e vamos ver um espírito em franca transformação, em que a dor, as desilusões, mas também uma trajetória de construção da humildade, da transformação da forma de pensar, da flexibilização do seu olhar em relação à vida, vai transformando, uma disposição de renovar-se, vai modificando profundamente o seu orgulho, a sua humildade, e ao mesmo tempo
a grande inteligência, a sua capacidade intelectual de grande cientista, de médico, vai também, ao mesmo tempo que num determinado ponto servia para ele de insuflar a sua vaidade, o seu orgulho, serviu depois também com a sua disposição de transformação moral e com os aprendizados, serve para ele nos trazer de forma magistral as lições da espiritualidade, da vida no mundo espiritual e também de mola propulsora da sua transformação. Ou seja, Sheila, como nos fala o Livro dos Espíritos, o progresso se dá sempre. Por vezes, o progresso intelectual avança bem mais rápido do que o progresso moral. Mas o progresso intelectual acaba também por nos levar ao progresso moral. E é o que nós vamos ver também aqui com o André Luiz acontecendo. Essa intelectualidade dele, o grande conhecimento, insuflou em algum momento da sua vida a vaidade, o orgulho, mas também será uma mola propulsora, impulsionadora da sua transformação moral, auxiliando-lhe nos raciocínios, na compreensão das leis ali que agora ele ia descobrindo e no seu relato profundo da vida no mundo espiritual. Então, são aprendizados importantes. E aí o Emmanuel vai falar assim: o homem terrestre não é um deserdado, é filho de Deus, em trabalho construtivo, envergando a roupagem da carne, aluno de escola benemérita, onde precisa aprender a elevar-se. A luta humana é a sua oportunidade, a sua ferramenta, o seu livro. Isso eu acho muito... O Emmanuel vai destacar isso. Ele vai, inclusive, encerrar essa introdução aqui, esse prefácio do livro, falando desse livro da experiência. Ele diz: André Luiz vem contar a você, leitor amigo, que a maior surpresa da morte carnal é essa surpresa de que a vida prossegue e de que nós somos colocados face a face com a própria consciência, na qual, diz o Emmanuel, edificamos o céu, estacionamos no purgatório, ele usa uma palavra característica da época, né? Ou nos precipitamos no abismo infernal. Construímos em nossa experiência de espíritos, na vida além dessa experiência transitória, o céu que possamos ter construído, aquela experiência transitória dolorosa, ou mesmo a precipitação da nossa consciência nas longas experiências do mal. E aí ele diz que o André vem lembrar que a Terra é oficina sagrada e que ninguém menosprezará sem conhecer o preço do terrível engano a que submeteu o próprio coração. Porque se os livros de André Luiz são profundamente consoladores, são também um profundo alerta, uma profunda realidade. Eles nos colocam diante de uma realidade inexorável. O Emmanuel traz agora uma frase, no último parágrafo desse prefácio, que eu considero, assim, esse grande norte, essa grande bússola para todos os livros de André Luiz. Nós vamos pegar os livros dele, vamos ler, vamos estudar, mas o Emmanuel diz assim: guarde a experiência dele no livro da alma. É preciso que todas as experiências vividas por André sejam guardadas por nós no nosso próprio coração, nesse grande livro que nós estamos escrevendo, a nossa vida. Porque são, Sheila, experiências muito peculiares e comuns a todos nós. O André vai visitando lares e vendo experiências que não são. Quando nós lemos, Sheila, nós adoramos aqui, né? Sempre aqui fazemos um programa ou outro, a estudar e ler os romances de Emmanuel, os romances históricos, que nós vemos Paulo Estevão,
renúncia, 50 anos depois, há 2.000 anos, e ficamos inebriados, inspirados com as vivências de fé, de coragem imensa de missionários que passaram pela Terra e que nos inspiram a trajetória evolutiva mesmo, né? E que são realmente para isso, para nos inspirar, nos mostrar que é possível vivenciar aqui. E, no entanto, André Luiz nos traz para o nosso cotidiano da atualidade. Fala da nossa experiência dentro do lar, da nossa relação. Inclusive, todas as histórias são verdadeiras, né? Todas as histórias de todas as obras de André Luiz só trocam os nomes, mas são histórias reais. Histórias reais que fazem parte da nossa vida. A gente começa a ler um livro e nós percebemos ali, puxa, essa é a minha história, essa poderia ser a minha história, com as suas peculiaridades, com as suas, né, diversidades, mas fala muito do nosso cotidiano. Então tem a dificuldade de relação entre pais e filhos, a dificuldade, o ciúme que ataca, a necessidade, né, a dificuldade com às vezes, mães, com companheiros de trabalho, com a obsessão. São tão variadas as situações e são extremamente comuns da vida cotidiana. E ele vai descortinando essas realidades, nos mostrando a luta que nos cabe no cotidiano, no dia a dia. Então, por isso ele fala, guarde a experiência do André no livro do coração, é que é preciso que ela salte, essa experiência salte das páginas. E nós entendamos, olhando a vida, eu acho que, Sheila, para mim, uma experiência pessoal. Ler e estudar os livros de André Luiz nos faz olhar todas as experiências da vida com outros olhos. Porque aí nós passamos a entender que há, por exemplo, na nossa relação dentro do lar, com o companheiro, com a companheira, com os pais, há ali histórias que se entrelaçam de um passado remoto e que estão se reencontrando agora para reajustes, para perdão, para trabalhos de construção, uma série de situações, mas há fluidos que povoam, que encharcam as nossas casas, há processos obsessivos, há influenciação benéfica, isso, há conexões que nós estabelecemos. Então, assim, nosso olhar para a vida passa a ser outro quando nós vamos lendo, estudando André Luiz. A gente percebe o apoio da espiritualidade, a importância da prece. Ele aborda todos os assuntos. Perfeito, Sheila. A importância da prece, do evangelho no lar, da água fluidificada, de um estudo de si mesmo, da transformação, de trabalhar determinadas emoções que nos despertam a convivência com determinados companheiros, entendendo os processos que vão se estabelecendo. Então, é espiritualidade prática. E aí, isso mesmo. O Emmanuel vai encaminhando o final do prefácio, dizendo assim, ele diz bem alto que não basta a criatura apegar-se à existência humana, mas precisa saber aproveitá-la dignamente, que os passos do cristão em qualquer escola religiosa, então é aquela criatura que abraça a filosofia do Cristo, sem estar falando aqui da escola religiosa em si, da casca, né? Está falando da essência da lição de Jesus. Aquele que busca essa vivência deve dirigir-se verdadeiramente ao Cristo e que, em nosso campo doutrinário, e essa frase é muito especial, né, Sheila? Ele diz, nós precisamos, em verdade, do espiritismo e do espiritualismo, mas muito mais de espiritualidade. Então, é essa espiritualidade que se manifesta na vida a partir da experiência de espírito, observando a vida com os olhos do espírito, para que cada experiência da vida seja uma experiência espiritualizante. Então, quando nós vamos
sentar para assistir um filme, para fazer um almoço, uma janta, para limpar a casa, para ir para o trabalho, que elas sejam experiências de espiritualidade. Porque aí nós começamos a compreender a Terra é uma experiência do Espírito. É uma etapa da nossa experiência, mas eu sou o Espírito. E a vida prossegue em todos os planos. Tem uma passagem de um dos prefácios em que ele traz a simbologia, como se fosse uma parábola, né, do rio. Conta para a gente. Sheila, esse prefácio é um dos mais belos textos do André Luiz, porque ele parece que coloca ali toda a sua genialidade intelectual e a sua emoção de espírito em transformação. E ele vai fazer uma metáfora das mais belas, né? Com o rio, justamente com o rio que segue na sua jornada de transformação em direção ao oceano. E para quem já viu o filme, né? O belíssimo filme do nosso amigo Wagner, né? O filme Nosso Lar, ele também tinha um trailer. Um abração para ele. Nossa, é demais, né? Ele colocou esse texto, né, a adaptação desse texto no trailer do filme, na abertura também, então é belíssimo. E o André começa já na primeira frase, né, a vida não cessa. É a grande realidade que ele vem trazer para todos nós, a vida não cessa. A vida é fonte eterna e a morte é o jogo escuro das ilusões. O grande rio tem seu trajeto antes do mar imenso. Copiando-lhe a expressão, a alma percorre igualmente caminhos variados e etapas diversas. Também recebe afluentes de conhecimento aqui e ali. Avoluma-se em expressão e purifica-se em qualidade antes de encontrar o oceano eterno da sabedoria. Então, é exatamente essa jornada do espírito. Vamos recebendo afluentes de conhecimento, novas experiências que chegam, vamos nos engrandecendo, nos tornando, né, com um volume maior de conhecimento, mais experientes, amadurecidos nessa jornada de purificação até chegar no oceano da sabedoria. Então ele diz, fechar os olhos carnais é uma operação muito simples, não constitui a transformação em si. Trocar de corpo físico não resolve os problemas fundamentais da iluminação. A iluminação do ser é trabalho, é transformação profunda de si mesmo, modificação de disposições, de sentimentos. E é na experiência, no trabalho de autoconhecimento, na disposição de efetivamente renovar-se, que isso vai se dando. Que nós poderemos passar reencarnação após reencarnação sem transformações significativas. Claro, vamos acumulando experiências, mas enquanto não há disposição nossa de real transformação, isso passa e poderemos perder longo tempo. Então ele fala dessa jornada dentro do coração. É mister percorrer o caminho do próprio coração. Essa grande jornada que se faz fora, mas é preciso se fazer dentro do coração. Ainda na sexta-feira passada, Sheila, na sexta-feira literária que nós fazemos, o programa da Federação Espírita do Rio Grande do Sul, conversávamos com Cláudio Sinotti, lá da Mansão do Caminho, que tem aquela série de programas sobre a série psicológica da benfeitora Joana de Ângeles. Falávamos sobre o livro de autoria dele, Iluminação Interior. E ele falava muito dessa trajetória. Falávamos até da experiência de Saulo ao fechar os olhos físicos para voltar-se para dentro. E o quanto nós somos constantemente convidados a esse olhar para dentro, para nessa trajetória promovermos a iluminação. É o que o André também aqui está falando. Vejam como as lições dos benfeitores vão convergindo. É mister percorrer os caminhos do próprio coração antes de tentar a suprema equação lá fora. Então, quando nós vamos acompanhando os livros do André e vamos vendo
as experiências que ele vai vivenciando em cidades diferentes. Ora, tem muitas das experiências são no Rio de Janeiro, mas há também um livro que se passa em São Paulo, experiências em São Paulo, como o livro E a Vida Continua. Há alguns em que nós vemos até a minha cidade lá, Porto Alegre, né? Como o livro Sexo e Destino, o próprio livro E a Vida Continua também, algumas experiências. Então, em várias cidades. Mas ele diz assim, os planos espirituais também, que nós vamos conhecendo, as colônias espirituais, nosso lar, outros, os planos de dor e sofrimento, que nós também vamos vendo, de purificação. Mas, o que ele diz? A grande jornada do ser é essa, dentro do coração. Essa equação que deve ser observada. Porque em todas essas experiências há uma jornada sendo feita que nós precisamos atentar, que é essa jornada interior. As experiências fora precisam gerar experiências de transformação interior para que nós irradiemos essa iluminação, essa transformação do nosso profundo íntimo. Porque, como fala o Emmanuel no prefácio, é muito mais do que abraçarmos a doutrina espírita. Ele diz, antes de nós pensarmos, ah, tem tantos, já somos milhões de espíritas ou milhões de cristãos, o que vai fazer de um país realmente evangelizado, não será o número de adeptos a uma determinada religião ou uma determinada doutrina, mas sim o número de corações realmente transformados na direção daquela filosofia. O número de corações que vivenciam a espiritualidade no seu cotidiano, que vivenciam uma prática moral elevada nos seus gestos mais simples. Isso sim, muito mais do que os números de adeptos desta ou daquela escola religiosa, mas a nossa vivência cotidiana. Essa sim, fala da nossa transformação. E aí ele segue, né, Sheila? Esse prefácio, a nossa intenção aqui também é que quem está nos ouvindo e ainda não leu André Luiz, leia. Pegue o livro Nosso Lar, faça essa viagem. Quem já leu, faça uma releitura, procurando observar esses detalhes. O quanto Emmanuel nos orienta nos prefácios, o quanto André Luiz vai dando essas chaves também, mas especialmente observando a sua experiência. E é bacana ler essa obra na sequência de que ela foi publicada, porque a gente percebe o crescimento de André Luiz. É lindo ver como que, a partir de cada livro, André Luiz vai se transformando e cada vez tendo mais sabedoria na forma de lidar com as questões, não é? Muito bacana mesmo. Se a pessoa puder ler na sequência, é uma dica. Perfeito, Sheila. Isso é muito perceptivo, é muito bonito de acompanhar. Fazer essa leitura na ordem mesmo. Primeiro o livro Nosso Lar, depois Os Mensageiros, Missionários da Luz. E assim, né? Se vai embora... É muito bonito perceber essa transformação e o amadurecimento espiritual do André Luiz. Isso nos fala da nossa possibilidade de realizar essa trajetória. Quando a gente pega o comecinho do livro Os Mensageiros, nós vemos ali que ele, logo no começo, o André começa a descrever de perceber-se já algo modificado. Ele perceber-se afastado já um pouco do ciúme, afastado já um pouco do apego à sua família, percebendo a beleza da natureza que ele passa a contemplar, que ele passa a observar. É muito bonito. O começo do livro Os Mensageiros mostra ele se reconhecendo já transformado. Ainda mais vindo do primeiro livro, que ele fica 8 anos no umbral e que o final do livro já foi uma prova muito grande para ele, né? Quando ele tem que voltar para casa, ajudar a ex-esposa, né? E o companheiro dela, que ele volta, né? Mentalmente para o umbral, e ele vê, não quero mais isso, ele muda a trajetória.
E no livro Mensageiros, ele já então faz o início dessa jornada belíssima. E é legal também que a gente vai acompanhando os prefácios de Emmanuel ao longo das obras, e ele vai se aprofundando cada vez mais também nesses ensinamentos, né? Vai. E vai também preparando o leitor para ter uma compreensão, uma revelação cada vez mais progressiva de determinadas realidades da vida espiritual. Então, tem livros que são bem densos, como o livro Libertação, que vão nos colocar em realidades até então inesperadas ou inimaginadas da vida espiritual. Então, é também uma progressão que nós vamos ali percebendo. Então, se nós vemos os planos superiores, né, algo mais elevados, nós vamos ver também as regiões em que as mentes estagnadas na culpa e na experiência do mal se reúnem e as consequências disso. E como se atrelam, né, se atraem e se congregam também na organização do mal, mas como os benfeitores lidam com essas circunstâncias e como é sempre o bem, é sempre o amor, é sempre a compaixão que orienta a ação dos benfeitores e que sai vitoriosa. Então, são aprendizados constantes, sublimes, são obras maravilhosas. Então, Sheila, o André vai dizer o seguinte: é preciso muito esforço do homem para ingressar na academia do Evangelho do Cristo. Ingresso que se verifica quase sempre de estranha maneira. Ele só, somos nós, na companhia do Mestre, efetuando o curso difícil na academia do Evangelho. Esse curso é difícil, cabe a cada um de nós, só nós vamos realizar o exame, aquele curso, aquela caminhada na companhia do Mestre, recebendo lições sem uma sala de aula visível e ouvindo vastas dissertações sem palavras articuladas. E esse é o grande centro, núcleo da experiência de André Luiz. A lição do Evangelho aqui é vivenciada em todos os lugares, em experiências mais diferentes. Então, a gente vai encontrar como, por exemplo, ele se depara lá no livro Libertação, e nós vamos ver a experiência que André presencia do benfeitor espiritual Gúbio, amparando e agindo o espírito Saldanha, que era o obsessor que chefiava todo um esquema de obsessão para um espírito que era muito querido ao benfeitor. Ele, quando auxilia ele e transforma aquele coração por ajudá-lo, como alguém que tira um espinho da carne de alguém, André, maravilhado com a lição que presenciava, diz assim: foi então que eu percebi, que eu entendi na prática a lição de Jesus. Ama o teu inimigo, orai por aqueles que vos perseguem e caluniam. Então, vê, ele está dizendo, ali eu aprendi na prática como se dá efetivamente essa lição de Jesus. E assim muitas outras vão surgindo. E nós vamos vendo como os benfeitores espirituais atuam. Às vezes nós queremos resolver situações, Sheila, na base da força, na base da violência. E os benfeitores espirituais sempre vão ensinando em André Luiz: a estratégia do bem não é a da violência, não é a da força. É a estratégia da inteligência, do amor, da compaixão, do serviço no bem, do serviço ao próximo. Essa é a estratégia dos benfeitores espirituais e que sempre dá resultados eficazes e efetivos e duradouros. É a nossa caminhada. É a nossa caminhada. E, Felipe, você está com um programa muito bacana
no canal do YouTube, junto com o Centro Espírita Leon Denis, né, de Porto Alegre, em que você justamente faz um estudo, né, da obra de André Luiz, né, espiritualidade na obra de André Luiz, e você está estudando Entre a Terra e o Céu. Você já está no capítulo 33, não é isso? O último publicado. Isso. Fala um pouquinho sobre esse trabalho. Isso, Sheila. Chegamos ao capítulo 33, próxima semana, aliás, quarta-feira, amanhã, chegamos ao capítulo 34. É toda semana, né? Toda semana tem um capítulo novo? Toda quarta-feira, às 18 horas, sai um novo capítulo. Cada episódio é correspondente a um capítulo. E estamos justamente analisando capítulo a capítulo para fazer essa viagem, saboreando a obra, observando os detalhes, sem pressa, para poder extrair para a nossa vida e percebendo esses detalhes que o André vai nos trazendo. Então, o livro Entre a Terra e o Céu é maravilhoso, porque vai trazendo para nós várias realidades, várias lições de desafios familiares, de reencontros, de reencarnações que se entrelaçam, de necessidade do perdão, de reconhecer-se, Sheila. Nós estamos no Setembro Amarelo, sempre falando sobre a necessidade da prevenção do suicídio. O livro Entre a Terra e o Céu aborda também essa questão, né? As consequências de um suicídio e como também o espírito, através das reencarnações, vai transformar essa experiência dolorosa para também regenerar-se e conseguir avançar. Então, é uma temática também que nós encontramos. Mas, entre tantas outras, os desafios do ciúme, os desafios dos desentendimentos, das traições que se dão, as reconciliações que se dão no campo da família, espíritos que se odiavam e que, pelos laços familiares, consanguíneos se reencontram para transformar esse sentimento, essa emoção. Então, é um trabalho que nós começamos o ano passado, Sheila, pelos canais do Centro Espírita Leon Denis de Porto Alegre. O projeto é da área de comunicação do CELD, e estamos aí, já nos aproximando do final desse livro e, se Deus quiser, prosseguiremos estudando outras obras também do Espírito André Luiz. Então, quem quiser assistir, canal do YouTube, Centro Espírita Leon Denis, de Porto Alegre. Então, traço Porto Alegre. Vocês entram no canal, se inscrevam. Está muito bacana o trabalho que o Felipe tem feito com relação ao estudo dessa obra. E é o que você falou, né, Felipe? Porque você faz o estudo da obra, mas você traz o ensinamento de André Luiz para a nossa vida em comum. Aquilo que você disse, né? A questão da família, a questão do dia a dia, a questão do perdão. Então, está um trabalho muito bacana mesmo. E eu queria mais uma vez te dar os parabéns também pelo teu livro, As Perguntas de Jesus, que está muito bonito, né? E muitas pessoas estão estudando seu livro no Evangelho no Lar, viu? Olha, muitas pessoas, que bacana. Estão pegando o livro para estudar no Evangelho no Lar. Está muito bacana mesmo. Ai, que maravilha, que alegria. E, Felipe, nós já estamos chegando no finalzinho do programa e, como você mesmo falou, né, da questão do Setembro Amarelo, a gente tem essa questão de falar sobre a preservação da vida nesse período tão importante que nós estamos passando, né? Ainda estamos em pandemia, ainda com tantas mortes, tantas famílias em luto. Então, queria que você deixasse a sua mensagem final, a importância realmente do estudo da doutrina espírita para a nossa vida. Sheila, nosso recado é esse mesmo de André Luiz. A vida prossegue. A vida continua sempre. E fechar os olhos da carne, a desencarnação não resolve os problemas do ser. Nós precisamos regenerar o nosso coração, amparando uns aos outros. Lembrando que nós não estamos sozinhos. Busque ajuda, busque um coração amigo, busque a prece edificante, busque também ajuda profissional. É tão importante nesses tempos difíceis que
que nós possamos buscar o 188, por exemplo, do CVV, que nos auxilia, o centro espírita, que também nos dá um suporte espiritual, a terapia, que nos ampara no autoconhecimento, no auxílio também, quando é necessário, de um auxílio medicamentoso, mas tantos recursos de que nós dispomos nessa trajetória, nessa necessária transformação. O mundo, é claro, está cheio de dores, mas também que nós saibamos olhar para a beleza que há no mundo, observar uma flor, o sorriso de alguém, um animal que nos chega, dedicarmos também a fazer algo de bom, a estender a mão para alguém. As emoções que o bem, que a prática do bem despertam em nós. Lembrarmos constantemente do hábito da prece, de uma leitura salutar, edificante, que nos auxilia a transformar. Ouça uma música alegre, que nos mude as vibrações interiores. A música tem essa capacidade também de nos projetar em outros estados. São pequenos detalhes que nos auxiliam a atravessar esse período difícil, mas recordar que não estamos sozinhos, que há muitos caminhos e que a morte é apenas uma nova etapa. Nós precisamos agora, na vida material, na experiência corporal, transformarmos, aguardando o tempo oportuno da nossa volta, trabalhando e resignando-nos com as dificuldades e com as lutas. Prossigamos juntos. Que Deus, que o nosso Mestre e amigo Jesus, envolva todos os corações. Que assim seja. Você acabou fazendo uma prece para a gente. Não é? Muito obrigada, Felipe. É sempre a sua participação. É muito bem-vinda. A gente aprende muito com você. Muito obrigada, viu? Vamos juntos. Valeu. Amigos ouvintes, gratidão imensa sempre pela companhia de todos vocês, nossos amigos internautas também. Recebam o nosso abraço e até semana que vem. Tchau, tchau.